distribuição Fox Film do Brasil. O Príncipe Guerreiro. Versão brasileira, SC São Paulo. O sacerdote da cidade de Aruki, o deus Ar, nos falou. Nós conhecemos a verdade. Verdade. A verdade é esta. A verdade é horrível. A profecia o sentenciou. Preciso saber. Você vai morrer pelas mãos do filho ainda não nascido de Zed. O filho não nascido de Zed morrerá. A verdade não pode ser mudada. Morrerá hoje à noite. Levantem-se para o rei Zed! Soube que está planejando o sacrifício de uma criança. O deus Ar exige a vida de uma criança que não nasceu. Eu não permitirei o sacrifício de um inocente. Você está banido para o resto da vida. Em Aruk, ninguém se lembrará de seu nome. Vá praticar sua religião pagã em outras terras com seus seguidores bárbaros. A criança que não nasceu é sua. Não dê ouvidos. Deve ser tirada da mãe dela. Será marcada com o sinal do deus Ar e sacrificada. Eu deveria condená-lo à morte. Levem-no.
deve ser tirada da mãe dela. Será marcada com o sinal do Deus Ar e sacrificada. Deus Ar. Muito bom. Sua arma. Me mostre.
Pai! Pai, fuja! Minha perna! Puxa! Puxa! Eu vou ficar bem. Pai! O que aconteceu aqui hoje? Ninguém deve saber. Nunca. Você tem poderes que ninguém mais na vila tem. Controlar uma fera com a mente. Os deuses colocaram essa marca em você, E um dia irá descobrir o porquê. Mas até lá, esta marca será o seu guia. Enquanto isso, eu cuidarei de você. Agora, você deve ir. Conte às pessoas na vila sobre Tis. Thank you.
Tar, the gods have put their mark on you. And someday, you will find out why. Till then, this mark will be your guide. My sword and my caper will be your trusted companions. Protect Emor, your home. And if anything should happen to me, look for our enemies, the Jonts, and you may search for your destiny in the Valley of Arok. Bom, que tal me ajudarem?
Ora, foram vocês que me meteram nisso. Agora me tirem daqui. Obrigado. Vou chamar você de Kodo. E vou te dar um nome também, Podo. Kodo e Podo. Meus amigos. Nós temos que ajudar. Thank you.
Eu tenho a visão. Eu tenho astúcia. E agora eu tenho a força. Seu nome será Ru. Mal e feroz. Mas se mostrarmos que não temos medo, poderemos escapar. É preciso mostrar a eles quem é que está no comando. Me deve sua vida. Mas vou aceitar isso como pagamento. Quem é você? Eu sou Dar. Não sou nenhuma ameaça para você. Quem lhe mandou? Ninguém me mandou. A minha vila, Emur, foi destruída pela Horda dos Junis. Eu jurei vingança. E é o que eu vou fazer. Você? Sozinho? E agora? Quem é você? Eu sou Kiri, escrava dos sacerdotes do Templo de Ar. Você apanha como se fosse uma fera? Eu sou uma escrava. O que queria que eu fizesse? Fuja. Eu protegerei você. Você não entende. Eu preciso voltar. Ou então minha família será condenada à morte. Deixe-me ir com você. Será melhor me esquecer. E ir atrás dos Junis. Com eles poderá morrer como homem. Não será a mesma coisa com os sacerdotes de Ar. Adeus, Da. E coitado. Where'd she go? Huh?
Thank you.
equipe. Aruki, eu, o sumo sacerdote, exijo que seus filhos obedeçam minhas ordens. E o deus Ar continuará protegendo-nos da ira dos Junis. Que o deus Ar receba esta criança como um presente do seu delicado servo. Não está satisfeito. Se não entregarem o que é do Deus Ar, vocês sucumbirão diante dele. Ele. Querem desafiar o destino? Deus Ar tenha compaixão por vocês novamente. Só o sangue dessa criança fará com que o Deus Ar olhe para vocês como filhos novamente. Não! Eu ofereço este humilde sacrifício ao Deus Ar do seu... Ele quer os seus filhos.
Eu tenho uma coisa para você. Hã? Minha filhinha está salva! Salva! Mamãe! Foi salva da morte por este... Mestre! Mestre! Eu sou o Zaco. Vou ficar lhe devendo para sempre. O que é meu, é seu também. Pode me pedir o que você quiser. Havia uma moça na pirâmide. É uma amiga. Venha, venha, entre aqui. Pelo menos quero que você coma alguma coisa. A horda dos Junis matou quase todos os garotos em Aruk. Sede, nosso rei, é prisioneiro na pirâmide. Sabe, seu filho desapareceu. Os Junis colocaram seu sumo sacerdote, Meiax, no poder juntamente com as bruxas demoníacas. E agora nos ameaça. Toma. Com o sangue de nossos filhos. E quanto à moça? Ah, as mulheres escravas. Elas voltam para o templo e se preparam para morrer. Preciso encontrá-la. Espere! A ponte é a nossa única saída. Nós estamos cercados por aquela horrível lama de alcatrão. Para onde a horda dos Junis vai? Vão para o norte. Mas Meiax promete que eles retornarão. E eu também. Obrigado por tudo, amigo. Vai me ver outra vez. O Deus Ark era esse estranho. Tragam até mim este mestre dos animais. Este anel levará vocês até ele. Oh!
Observe o animal em suas próprias condições. Vai descobrir que não é assim tão forte. Sete, veja. Eu agradeço a você. Lutamos juntos alguma vez. And I hope someday to be able to repay your kindness. Life is a circle. I'm sure we'll see each other again. Friend, who are you? I'm Dar. Of the Emerites. There are no more Emerites. Thanks to the Juns, I'm the last. Juns. Who are you, friend? And where do you come from? I'm called Seth. This is Tau. We are pilgrims on our way to worship at the Temple of Ar. I've never seen a pilgrim who could use a staff the way you did. But, sir, all pilgrims share a deep love of life, especially their own. I, too, am on my way to worship at the Temple of Ar. There's safety in numbers. Perhaps we should travel together. In the 3 years since we fled Arrak, we have been everywhere, trying to raise an army to fight the Juns. Tau has now come of age. It is now time for him to free his father, the king. I have just come from Arrak. Mayax has total power. It will be difficult to defeat him. He will not stop me from freeing my father. As long as Zed lives, he remains a symbol of our strength. With him to lead us, crush Mayax. How is it that you've come to travel with these animals? They are my friends. I'd always been told that my ability with animals was uncommon. I see through their eyes. They see through mine. They know my thoughts, I know theirs. We depend on each other. Where'd you find these two? Ah, those are my thieves. This is Podo and Kodo. They steal just about anything they can get their hands on, as you can see. Rings, trinkets, stones. If you like that ring, keep it. Nothing's too good for Kodo and Podo. Seth, look. Explain this. I met
a slave girl near a temple. No. Não, isto não é de nenhuma escrava. Eu disse uma escrava. Podo deve ter roubado. É por isso que estou atrás dela. Para salvá-la antes que seja condenada à morte. Partimos pela manhã. Quem é essa moça? Minha prima. Kiri. Eles deixaram o templo. Para onde vão? Por este caminho. Como estão vestidos? Cinco mulheres de branco. Cercadas por sacerdotes de vermelho. Está certo. Serão sacrificadas. Precisamos salvá-la. Estamos em menor número. Meus amigos, o caminho para Aruk esconde muitas coisas. Vamos. Temos muito a planejar.
Não se mexa. Este animal é feroz. Tie them. Come on. Pull down. Will you help us to free my father? Send your cousin over to ask me. What can I do to convince you to help us? I'm very busy. The rescue will take some time. I have a feeling he might. You will come with us? You're gonna have a hard time getting rid of me. Tarn Valley in 2 nights' time. Does he have any chance of finding rebels to help us? They're out there. They'll find us. Você não. Por que eu? Eu sou um covarde. Não dá pra você ir voando e dizer a ele que não me encontrou? Oh, está bem, estou indo. Sabe onde nós estamos? Fique quieto, estamos quase entrando na cidade. Então, eles ainda vivem. Mas não escaparão de mim dessa vez. Vamos recepcioná-los. Come on, hurry.
I shall wait for you on the north side. Death Guard is made. Extreme torture transforms the man into a wild beast. We have to steal those keys. Stealing is best left up to thieves. Young priest will encase his body in deadly armor. Now they will drain his blood and damage his brain with a mysterious green liquid and Rank's leeches. It'll kill anything it meets. Have no fear whatsoever. Insect. This pyramid used to be their home. Trill? Kiri will find my father.
Ele está aqui. Precisamos das chaves. Está aberta. Ru? Be sacrificed come dawn.
your escape. Please, you must come with us. I can't leave without my little ones. Go on. I'll catch up. Está fechado. Nós precisamos sair daqui agora. O portão tem um contrapeso? Tem. Vocês vão abrir aquele portão para nós. Agora estamos perdidos. Esqueça isso. Ah.
Vamos para o portão. Devem ter conseguido. Ainda que não possa enxergar, eu rejeito a sua pena. 35 guerreiros, que sejam bem fortes, são mais do que suficiente para acabar com Meiax. Ele e seus monstros precisam morrer. Nós tomaremos Aruk e daremos a eles a morte que tanto merecem. Não! Tomar a cidade de volta não é a solução. Se conseguir acabar com Meiax e seus sacerdotes, você irá provocar a ira da Horda dos Junis. Eu sei do que são capazes. Precisa de um exército. Quem é este homem? É um amigo. É o mestre dos animais. Você deve ouvi-lo, por favor. Foi ele que salvou sua vida. Não, ele é um fraco. Um fraco que fala com os animais. Mas, pai... Não preciso de covardes ao meu lado! Down a hole with your animals. My duty. I have no choice. Is boiling for revenge. But we will end our humiliation. King Zed. Zed, my loyal warrior. We will attack the city before dawn. Tol will go with me and be my eyes. But Tau... Tol is man enough to take his rightful place with his father. Zed, you will take 15 warriors and attack the main gate. Thank you.
while you have their attention and are at the gate. We will attack. We will storm the North Wall. Victory will be ours. Mayax will pay for what he has done. Zed, temos que fugir. Mayax sabe de nosso plano. Há muitos anos, Mayax matou minha rainha e levou meu filho ainda não nascido. Arcido, agora ele vai pagar. Nós precisamos derrotá-lo e Aruk será minha novamente. Mayax deve morrer. We are doomed. Mestre dos animais, você é a nossa única esperança. Precisamos de sua ajuda. O plano falhou. Mayax está vivo. O que aconteceu com Kiri? Ela foi capturada, assim como Zed, Seth e o menino. Eles serão sacrificados ao entardecer. Você precisa salvá-los. Thank you.
não nascido chegou. Unborn son has returned to fulfill the prophecy. Meu filho. Eu desafio esta falsa profecia. Zed, junte-se a seu filho desaparecido. O Junes! O Junes! Nós devemos lutar! Não! Devemos fugir! A decisão é sua agora. Devemos lutar. Peguem as cordas! Cubram o fosso. Prenda os cavalos. Puxem! Com mais força! Puxem! Puxem! Pensem em sua liberdade! Puxem! Todos para o fosso! Depressa! Depressa! Cubra o fosso! Todos para o fosso! Comece a cobrir o fosso! Rápido, homens! Rápido! Isso tem que parecer chão seco! Depressa! Vamos com isso!
Na vila de Emur, o Alcatrão era um ritual de virilidade, um teste de força. Se tivermos sorte, os Junis fracassarão no teste. Thank you.
almost worked. Mestre dos animais. Como ele está? Não vai usar a mão esquerda por uns tempos. Mas ele está bem. Então já posso ir. Ah. Para o novo rei. Foi você quem nasceu primeiro. Você deveria ser o rei. Você o treinou muito bem. Ele fará um bom reinado. Além disso, ele ainda pode usar a mão direita muito bem. Tenho certeza que será um bom líder. Nosso novo rei livrou-se da morte. Ele deixou isso para você. Foi embora.